você não vai me terminar. Ah, chegou o cliente. Se puder ajudar de novo, me avise. Para atacar. Thank you.
Obrigado! Não vou me esquecer! É! Você fez justiça! Excelso, Tacheo Sendefen! Obrigado! Seria eternamente grato! Thank you.
Lá está ele. Com alguém por aqui vai ser um desafio. Forja acionada. Sincronizando cronicidade da transmissão. Contato estabelecido. Thank you.
Vamos arpar! Esperando suas ordens! Área traiçoeiro perto de céus. Temos que tomar cuidado. O quê? Caribe e Sicília aguardam no fundo do oceano, eu suponho. Não, piratas! Muitos deles! Só piratas? Quando você puder, me encontre no Phoenix em Atenas.
Vamos ver o que esta cidade reserva para mim. Vamos! Se aproximam dos nossos muros, mas temos que nos unir agora pela glória de Atenas. Glória pra você. Amigos, amigos, por favor. Só porque espartanos se aproximam das muralhas, não é motivo para agir como eles. Boa colheita. Que pena que os espartanos queimaram o campo do cultivo! O Partenon é glorioso, Péricles, mas a que custo? Quantas triremes poderiam ser construídas em vez dele? Nós não podemos nos dividir! Estamos divididos! E os espartanos estão vencendo! Haja, Péricles, ou eu vou! Ah, ótimo! Você veio. A situação é pior do que temia. Cleon persuadiu o povo. Temos que correr. Para onde? Até Péricles. Ele não é uma ameaça a Péricles, eu garanto. Ah, Heródoto. Tudo bem. Eles podem passar. É bom ver você de novo, Péricles. Digo o mesmo. Mas queria te reencontrar em uma situação melhor. E quem é este? Alexios. Bem-vindo, Alexios. E o que achou da sua primeira experiência em Atenas? Nada a dizer? Seria bom se outros entendessem que o silêncio é uma resposta tão boa quanto outras. Uma multidão agarra a primeira resposta fácil que recebe, como um cão faminto em um osso. Péricles, nós viemos para... Temos que escolher bem nossa hora e conversar com mais privacidade. Certo. Nós viemos até você com questões urgentes. Todos sempre vêm. Acho que prometi a Alexios um convite seu para o simpósio. Você pede que eu exclua todos os atenienses e chame alguém de fora? Você ouviu a multidão? Não precisam de mais razões para me odiar. Se ele trabalhar para você, talvez os olhos alheios o vejam como seu servo. Eu não sirvo a ninguém. Alexios, aqui é Atenas. Se você quer algo, às vezes você precisa cumprir um papel. E você está querendo o que, exatamente? Estou atrás de uma mulher muito importante para mim. Heródoto disse que um simpósio pode ser útil para obter informações. E ele está correto. Consigo que entre.
Mas não posso prometer que vai encontrar a informação que deseja. Só me diga o que fazer. Primeiro, veja como está o meu colega Meteoros. Ele devia me encontrar hoje. E ele quase nunca falta um compromisso. Feito. Meu amigo Fídias precisa ser levado para fora de Atenas o quanto antes. Mais alguma coisa? Sim. Tem uma votação de ostracismo em que sua influência seria benéfica. Meteoros, você disse que ele é um colega? Um político e aliado. Um dos meus amigos mais leais. Fídias, o famoso escultor? O que ele fez exatamente? Ele foi acusado de várias infrações e aguarda julgamento. Ele deve estar sob vigilância no estúdio dele. Ostracismo? Talvez você conheça melhor o termo exílio. Aqui em Atenas, votamos em uma de duas pessoas para decidir quem sai. É entre o sofista Anaxágoras e mais outro homem. Um julgamento por impiedade. Meu contato próximo à Ágora pode dar detalhes. Irei lá. Eu espero que você seja discreto. Foi um bom começo. Ainda não é bem um convite, mas a promessa de um é tão boa quanto. Mas ele ainda deve perguntar a Aspásia se tudo bem. Desde que aconteça. Hari, amigo. Eu ouvi falando com o meu camarada Péricles. Pelo que eu vi, vocês não estavam muito de camaradagem. São coisas da política. Péricles é um bom homem. Um ótimo homem. Mas não é homem certo. Não foi o que eu ouvi dizer. Ouviu de quem? Dele? Ele foi eleito. Atenas é o cerne da democracia. Ah, ela é. Mas acontece que o homem errado a está liderando. Você precisa de alguma coisa de fato ou só queria me educar a respeito dos pormenores da democracia? Péricles está dando festas para os ricos e poderosos, enquanto estamos em estado de cerco. O que eu quero é que meu povo retome o controle. Você poderia me ajudar? Meus serviços não saem barato. Compreendo o funcionamento do comércio e as necessidades do povo. Seus serviços serão muito bem pagos. E como quer que eu ajude você? Ajude Atenas, não a mim.
Os espartanos uivam fora dos muros da cidade. Crie o caos entre eles. Faça-os sofrer como nós. Pense bem. Você aceitará minha comissão e mostrará aos espartanos que ainda não fomos derrotados? Matar espartanos não é o problema. Ótimo. Mate o comandante deles, Nabis. Destrua seus suprimentos e volte com alguma prova dos seus feitos. Mostre a eles que nós também mordemos. Farei como ordena. Acredite, é uma grande oportunidade para você. O Kalitha estudou este. Vão estar de olho em mim. Preciso ter cuidado. Vejo os suprimentos. Ninguém me vê. Pai, minha cabeça!
Cabeça! Aquelas flechas vieram desse lado. O arqueiro está lá! Pelos deuses! Vamos pegar os ganchos! Ah!
Vejo os suprimentos. A energia será intensa neste lugar. Quem é você? Astor e Paulo! Preciso de ajuda! Eu tenho de...
Eles não farão perguntas. Melhor eu ficar fora de vista. Vai ser um prazer! Morra! Você vai ser...
Acabou! Acabou! Yeah!
Deve ser bem vigiado.
Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Me esconder.
Eu preciso me esconder se não quiser lutar. Ugh!
Fecharam os portões. Nenhum comerciante entra nem sai. E um exército de Esparta aguarda sua presa. Isso talvez interesse Cleon e servirá como a prova que ele deseja.
Você voltou. Por acaso trouxe a prova que eu lhe pedi? Isso talvez seja do seu interesse. Peguei do comandante depois que o matei. Sabe do que você quer dizer? Sua reação foi perceptível. Sim. O homem mencionado nesse bilhete fazia uma importante tarefa para Atenas. Por que o mensageiro estava indo para Mitilene? Sua tarefa era distribuir suprimentos para as pessoas de lá. Ajudá-las contra seus opressores. Quem é ele para você? Vejo que está preocupado. Ele era só... Espero que isso prove a você que eu sou alguém de confiança. Prova que é competente, sim. De confiança? Você leu o bilhete. Precisava ter certeza que serviria como prova. Poderia ser um papel qualquer. É um bom argumento. E por isso tenho outra tarefa para você. Preciso que encontre meu mensageiro, Éremos. Esse era o tal mensageiro do bilhete? Sim, é imprescindível que Éremos seja libertado e entre no navio que eu preparei para ele. Onde está o navio ao qual devo levá-lo? Por ora, é mais seguro você não saber. Quando o encontrar, ele lhe dirá. Fale mais sobre esse seu mensageiro. Ele não tem importância, mas sua missão sim. Encontre-o para que ele a conclua. Qual é a missão do seu mensageiro? Quanto menos pessoas souberem, melhor. Mas entenda que ela é vital para o futuro de Atenas. Onde devo procurar por Éremos? Se os espartanos o pegaram, ele deve estar na antiga pedreira. Sei por fontes confiáveis que estão mantendo todos os seus prisioneiros lá. Não se preocupe. Eu vou levar esse Éremos até o navio. Thank you.